Galera, pessoal do YouTube, pessoal do Facebook, acompanha aí o canal Mecânica Bicar. Hoje nós estamos aqui, ó, Golf. Tá, galera? Golf 1996, tá? Ele é 1.8, 8 válvulas, um motorzão AP, né? Já foi a era desse motor, né, galera? Mas vamos lá. Galera, esse carro aqui ele tem o mesmo problema dos Corte Zetec, tá? Ele sofre aí com oscilação de marcha lenta, motor quadrado e barulho no sistema de correia. Vamos lá ver o problema, galera? Aqui, ó, corpo de borboleta aqui já parcialmente desmontado, tá? Retirei aqui a flauta de bico injetor e dá uma olhada, aqui tá os reparos. Aqui faz a vedação, tá? Esses anéisinhos aqui, ó, são responsáveis pela vedação da flauta. Dá uma olhada aqui, ó. Tá? Rachado. Tem outro aqui rachado. Não, esse não tá. São dois que estão rachados. Cadê o outro? Não tá. Deixa eu procurar. São dois aqui trincados, pessoal. Espera aí. Vamos dar uma olhada aqui. Não. E o último para se olhar. Vamos dar uma olhadinha aqui, que ele tem uma rachadura. Tem um que tá só trincado, ainda não chegou a separar. Mas esse aqui chegou a separar. Aqui, ó. Tá vendo aqui, galera, ó? Tá? Isso daqui resseca, pessoal. Racha. E o carro começa a dar uma entrada falsa de ar. E o motor fica quadrado. E o atuador de lenta desse carro é uma fortuna, é ruim pra achar. E quando acha, o cara compra, coloca, continua quadrado. Aí sai tampando buraco, sai fazendo e acontecendo. O carro fica gastão, fica quadrado e ninguém resolve o problema do carro. Outra dica que eu tenho para dar para vocês aqui sobre esse motor, galera, é sobre a correia, tá? A correia sincronizadora, que é a famosa correia dentada. Alguém já ouviu a frase aí, a correia tá esticada feito corda de violão? É por causa disso aqui, ó. Ó. A correia chega a cantar, ó. Tá? Ela tem que dar uma movimentação aqui, ó, de aproximadamente 1 centímetro. Tá, galera? Essa daqui não tá se movendo, você quer 1 milímetro. Tá? Tá esticado, ó. Feito uma corda de violão. O pessoal costuma colocar aqui, galera, poucos mecânicos têm a ferramenta para tensionar essa correia, tá? Ela não usa o sistema de contrapeso como o Fiat. Você faz a tensão manualmente e depois verifica aqui se ela está se movendo aproximadamente 1 centímetro. E essa daqui, ó, não move nada, tá? Galera, esse daqui esticaram tanto no meio do tensionador aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Deixa eu ver se dá para pegar. Tá vendo ali, ó? Tem um risquinho ali, ó, que é a junção das duas partes do tensionador. Acaba fazendo um desenho na correia. Se vocês verificarem, ó, a correia do carro é nova, tá, galera? De tão tensionada que foi a correia dentada desse carro. Então, é soltar um pouco e deixar na tensão aí de aproximadamente 1 milímetro, ok? E isso aí vai resolver o problema da correia. Após isso, galera, tem que verificar o ponto de ignição do carro. Obviamente, quem trocou a correia dentada desse carro não sabe que para aferir o ponto desse carro é com pistola de ponto e você precisa desligar o MAP que fica ali embaixo da caixa de ar, tá? Então você desliga o MAF e afere o ponto com a pistola e depois religa o MAF. Deixa ele ali entre 13 e 15 graus, tá, galera? Que o resto a injeção compensa. Se você ficar rodando na mão até o motor aliviar, o carro vai rodar eternamente fora de ponto, tá? Ele tem um parâmetro para regular. Esses parâmetros têm que ser seguidos e muita gente não faz isso. Galera, carrinho excelente, tá, pessoal? Muita gente fala mal aí. É um carro que tem um custo aí relativamente baixo. Quando você vai comprar esse carro, se tiver inteiro, em perfeitas condições, os caras pedem entre 9 e 15 mil reais, tá? O carro assim, em perfeitíssimas condições para você sentar e rodar sossegado. Agora, quando você acha esses carros aqui marretado, que o Guinho fuçou, o Zezinho, o Chiquinho da esquina, o Luizão, entendeu? Aí a coisa complica. Tá, galera? Você acha eles em torno aí de 3, pode variar, de 2,5 a 5 mil reais, tá? Aí você vai fazer uma revisão nesse carro e você acaba gastando 2, 3 mil reais nele.
porque o carro foi muito mexido, ou às vezes até mais, tá, galera? Então cuidado aí na hora de comprar esse veículo, é um excelente carro, mas o pessoal maceta demais esses carros aqui. Tudo o que, galera? Falta de conhecimento. Outra dica que eu vou dar, pessoal, na hora que for desmontar um carro desse, para fazer revisão, galera, muito cuidado com esses sistemas aqui, ó, tá? O sistema de duto de ar do carro, isso aqui é frágil demais, tá? Pela idade do carro, desmancha à toa. E se você arrumar um problema com uma mangueira dessa, vai ser difícil encontrar. Quando encontrar, vai ser caro e vai ser longe, tá, galera? Apesar que nós estamos em São Paulo aqui, esses reparos do bico aqui, ó, tá? Esses reparos do bico, nós encontramos no Rio Grande do Sul, vai demorar uma semana para chegar aqui. Custou R$20. Aqui eu achei em uma loja, não vou falar o nome da loja, original Volkswagen, e o cara quer R$288. E o que vem nesse reparo de bico, galera? Vem as juntas, tá? Vem o kit de junta aqui do corpo de borboleta, vem o kit de junta do coletor de admissão e vem os anéis, as vedações de borracha, os Ornings, né? Vem os Ornings de borracha, R$282, original Volkswagen. Galera, se o carro fosse meu, não pagaria isso em 4 anelzinhos de borracha, tá? Desconsiderando aí tá com junta ou tá sem junta, ok? Eu acho um absurdo, tá, galera? No mais, vamos seguir com a revisão aqui. O proprietário agora, nós tiramos a vela aqui, ó. Uma vela Bosch. Vamos ver, galera, aqui, ó. Uma vela Bosch, tá? E como ele vai fazer uma viagem longa com o carro, eu já usei vela Bosch, eu já tive dor de cabeça com vela Bosch. Hoje em dia eu não trabalho mais com esse tipo, com essa marca de vela, tá? Eu tô falando eu particularmente não gosto dessa marca de vela. Os cabos de vela são novos, são NGK. A tampa de distribuidor tava com bastante corrosão, tá? Com bastante zinabre. O rotor tava bem judiado, da marca Marflex, que eu também não trabalho com a marca Marflex, tá? Já tive muito problema aí com a marca Marflex, então nós vamos substituir por tampa e rotor Bosch, cabo de vela NGK, e o proprietário do carro foi buscar um joguinho de vela NGK para colocar no Golf aí, para poder fazer a viagem dele sossegado. Ok, galera? Aí no mais, um excelente carro. Ele trouxe o kit também, o kit com água desmineralizada e aditivo. Nós vamos fazer a limpeza no sistema e adicionar. Logo mais vocês vão ver o Golf funcionando redondinho aí, ok, galera? Então aguarda aí que o próximo vídeo aí vai ser legal vocês verem o motor do Golfão funcionando, ok? Golf modelo MK3 1996. Falou, um abraço.